Thank you.
é que você trouxe? Coisa boa? Um relógio. Ouro maciço. De quem era? Que diferença faz? Não adiantou sair de casa. Adianta dar murro? É igual em toda parte. A gente se acaba e não consegue nada. Ué, não tem cadeia de vez em quando? Tá aí o Matias que o diga. Também ele é besta em concorrer com os do Porto. Logo com quem? Estou é cansado. Se não me aparece logo um negócio, sai desse buraco. Desocupo o beco para vocês. E tem gente aí que vai gozar com isso. Para onde você quer ir? Aqui pelo menos a gente se arranja. A gente não. Que se não fosse o Matias, tudo está aqui espremendo, não dá nada. Porque o Matias é um fracasso. Mas se a gente se meter no posto, não vai ser do jeito dele. Ah, também roubar de quem? Todo mundo é pobre. Trabalho que rende não tem, todo mundo sabe disso. O jeito é ir vivendo largado mesmo. Ir embora daqui é besteira, sabe? Quem vai pro sul acaba voltando. Todo dia chega um bocado deles. E pra mudar de cidade precisa um protetor. Você tem um por acaso? Um quê? Coronel? Isso é bom pra você. Coronel não, rapaz. Um pistolão qualquer lá do Rio. Chegou o gringo, hein? Fico calado perto dele. Ele não trabalha mais pra gente. Que é pouco, mas na próxima vem cedo e cigarro. Tá garantido já. O negócio vai cada vez melhor. Eu não sei porque a gente ainda está junto. Dá mais certo cada um por sua conta. Cada um fazia o que quisesse. Esta noite, às 11, os compradores vêm todos do café. Eles todos têm de vir. Vocês ouviram? Esta noite, todo mundo no café, viu? Vocês vão para o sul, mas não é já. Thank you.
Sabina? Eu sou. Por quê? Documento. Eu não tenho. Não é preciso saber ler para conhecer os decretos do presidente. Tudo que é analfabeto sabe ele de cor. E faz-me ser sábio que o despacho é proibido. Se não obedece por bem, vai a fogo. Aqui dentro vão criar vergonha agora. Põe os bonecos. Levanta o lençol. Toca pro posto! Eles pensam que a gente vive como eles querem. Querem acabar com tudo, mas aqui dentro eles não tocam. Minha mãe está lá dentro? Não precisa ligar para a gente. Fizeram mal para a senhora? Não. Não precisa ligar para a gente. Vai embora. Seu pai também não era daqui. É chato ser fichado, não? É melhor não falar mais nisso. Já passou. É forte o santo da velha. Tá bêbado, moleque. Uma cachaça. Os homens já chegaram? Já deviam ter chegado. É melhor não verem você desse jeito, viu? Vai dançar com ela. Logo hoje.
Chega, Tony. Por favor, é melhor parar. Assim os homens não levam a gente a sério. Pro diabo, todo mundo. Compradores e essa cachorrada toda. Todos. Minha mãe, meu pai. Quem sabe onde andará aquele infeliz. Mas um dia eu vou me vingar. Pensando bem, nem vale a pena. Quieto, Tony. Você quer complicar a gente, é? Você é neto de Sabina. Se lhe ouvem, vai dar bolo. Neto de quem? Ah, todo mundo tem medo dela. Minha mãe também. Eu não. Não tenho nada que ver com eles. Eu só vou lá por causa de... Homem, eu nem sei por que eu vou lá. É mesmo. Por quê? Para, Antônio. Sossega que eu não passo da conta, não. Mais um dia eu vou me vingar. Pode escrever. Vai começar com meu pai. Pai? Tenho pai, sim. Ele existe. E é branco. Olha só quem voltou. Voltou de São Paulo para mudar de ar. Fica rico quem vai pro sul. Botou casa de jogo com mulher e tudo. Mulher dama vestida como princesa. Bem tratadas e sempre cheias de dinheiro. Não é como aqui, não. O relógio de ouro era dele. Front, chegado. Nós dois vamos dançar. Eles que cuidem dos negócios. São gente séria. O que eu tinha de fazer hoje, eu já fiz. E foi de ouro. Ei, esquece um pouco os negócios, mulher. Deixe em paz. Eu levo você para o sul. Fazer a vida lá ou aqui é a mesma coisa. Se o Neco trabalhasse... Você não entende, é? Vamos para um lugar onde tenha trabalho. Para você largar essa vida. Você tem competência?
Documento. Pescador. Também, trabalho com ele. O seu? Bebeu de novo, é? Sabe há quanto tempo você não aparece? Minha mãe. Como é que está a coisa no porto? Tem greve geral amanhã. A gente espera que ninguém fure. Mas sabe como é a turma. Se não for assim, não tem aumento. Não dá mais com que a gente. Deu Isidoro. A filharada toda doente e o dinheiro não dá nem para boia. Nós fizemos uma lista para ajudar. Tá tudo doente na casa dele. Mas essa greve vai dar certo? Tem um cargueiro para chegar. Se a gente não trabalha, a fruta estraga. Isso acho que eles não vão querer. Por que o Tonho não tem vindo aqui? Deve estar de ressaca. Vocês não podiam olhar por ele? Não tem jeito, minha mãe. Beber às vezes ajuda. Viu no candomblé? Limpar o pessoal. O Tony não vive lá com ele. Mas eu acho que doeu do mesmo jeito. Não importa. Qualquer hora dessa a gente pira daqui. Deve trazer boa muamba esse cargueiro. Tá vindo da América. Tava bom negócio para ele se não fosse a greve. Quando é que é um sindicato? Amanhã de tarde. Só que ainda não tem sindicato. A luta é para ter. Você me apresenta o pessoal quando havia atracar. Terminando a reunião, encontramos no café. São os mesmos homens do ano passado. Vai ser canja se a gente tiver sorte. Mesmo com a reunião vai dar para você ajudar? Só não posso é ser visto com vocês. É do emprego que vem a boia aí pra velho. Vocês pensam que Tonho vai se meter nisso? Tonho não é do partido. Que é isso, minha mãe? Quem é do partido? Aqui só se fala em comida. Dona Alice, ela tem uma amiga que serve para um trabalhinho. Encomendaram outra mulher nua, é? Não, Anja. Desta vez é um concurso de cartazes. Propaganda de sabão. Diz ao Neco pra subir. Aquele mais Alice não sai mais da cama.
Bom dia, criança. Sobe, eles querem falar com você. Tem greve geral amanhã e um negócio para resolver no navio americano. Isso vai dar barulho. Ah. Sabe que você ainda é bonita? Me defendo. Quando posso ver o modelo? Aquela sua amiga. É que eu tenho um concurso de cartazes, mas só posso pagar depois, quando receber o prêmio. Como é que você sabe que vai ganhar o prêmio? Você adivinha, é? Essa greve vai acabar mal, você não acha? Quem lhe obriga a se meter com eles? Fica quieto no seu canto e pronto. E você aí? Vê se não enrola minha amiga com essa conversa de pagamento. Quanto é que é o prêmio? 2 contos, mas não é o dinheiro que importa. Olha! Acabou! Viu aí, não se pode fazer nada. All right.
comigo. Pedro. Vai pra praia, depressa. Bem, vamos beber alguma coisa. Acho que estou precisando. Bem, só um trago. A gente conversa enquanto isso. Duas. Como é que vai o cartaz? O modelo da Alice foi que me salvou. Não acha que para você era melhor um trabalho de desenhista? Dizem que pagam bem. E se fosse no Rio, melhor para o concurso. Me ofereceram um lugar no Rio para estudar. Mas eu não quero ir embora ainda. Daqui a algum tempo, pode ser. Se eu tivesse essa sorte de sair daqui... Quem te arranjou isso? Não, não é questão de sorte. Foi um amigo meu da política. Mas não diga a ninguém.
Eu não sei fazer nada. Nem desenhar. A inglesa que diga. Estou cansado disso. Então por que não vai para o Rio? Lá pode arranjar bom emprego. Se você fosse para lá, arranjava logo trabalho. Comigo é diferente. Dizem que tudo é fácil, que tudo se arranja e que a cor não influi. Tudo da boca para fora. Nós é que sabemos. E no fim das contas, ninguém tinha nada com essa greve. Nem o Pedro, nem o Pitanga. Amanhã volto à casa da Alice. Vou botar aquele cartaz em ordem. Você vai acabar atrapalhando a vida da mulher. O Neco sozinho já atrapalha bastante. Amarrou ela toda. Ele tá apaixonado, não sabe? Vamos embora que o Pitanga tá sozinho. Espera só um pouquinho. Depois eu vou lá pra casa da inglesa. O que é que você vê nela, Tony? Ela não tem dinheiro, não tem nada. Bem, o pessoal daqui acha que ela tem, né? Me ajuda de vez em quando. Mas já está me enjoando. Ela gosta da minha cor. Desprezam, mas quando é na cama a gente serve sempre. Toda branca diz que é para ajudar, para salvar. A inglesa me diz sempre isso. Você não pode entender. Você é branco. Comigo é o contrário. Me querem porque eu sou branco. É sempre assim. Entre o seu pai e sua mãe não foi a mesma coisa? Então, esse negócio de cor é besteira. Daria para frente se todos colaborassem. Não respeitam mais nada. Até de Cristo os crápulas esqueceram. Os filhos vão ser ainda piores que os pais. Terra de parasitas. Como se alguém pudesse ser patrão sem trabalhar. Pobre país. É com vocês que eu estou falando. Abram bem os ouvidos. Ainda ficarão aqui um mês. Quem criar dificuldades ou provocar desordens, entrega às autoridades federais. Será ajudado quem tiver bom senso e prestar declarações. Este país vai endireitar. 5 estibadores se esconderam. Agitadores que infelizmente fugiram. Vamos ler os nomes deles esta noite e veremos qual de vocês tem um pouco de cabeça. Volta à greve. Não faltava mais nada. E agora até com morte. Você está triste, hein? Chegou uma carta de Londres. Gostou tanto de Jennifer? Nós casamos quase ao mesmo tempo. O marido era chefe dos bombeiros. Engraçado, não?
Pobrezinha, morreu tão tragicamente. Jennifer ficou tão abalada que eu e Peter a convidamos para morar conosco. Assim se distraía, não é? Eu ainda vivia com Peter nesse tempo. Resolvemos ajudar porque Jennifer estava em dificuldades de dinheiro. Naquela época, tudo que eu propunha fazer, Peter concordava. Pobrezinha, ficou tão abatida com a morte do marido. Seria seu tipo, sabe? Mas Jennifer esqueceu tão depressa do coitado. Você precisava ver. Sabe como são essas mulheres? Difícil encontrar uma que seja sincera. Jennifer continua morando conosco. À noite, enquanto dormimos. Peter não ouvia nada. Tinha um sono pesadíssimo. Ela trazia gente de todo tipo para casa, até marinheiro. Eu, naturalmente, nunca disse nada ao Peter. Se ele desconfiasse. Mas, às vezes, da minha cama ouvia passos e até vozes. Tonho, você está distraído? Estou. Escuta, no meu bolso está faltando dinheiro. Vou dar parte na polícia e você vai ser testemunha. Não seja idiota, fui eu que tirei o dinheiro. Estava precisando. Cinco contos? Se você dormir aqui no sábado, domingo cedo, vamos viajar. Não adianta ficar com essas caras. Ninguém está com a culpa. Não se teve de roubar a ceia para comer? Estou falando mentira? Sei que vai ser duro, seu Pedro. Não vai dar para aguentar a casa. A gente fala, fala, mas não é largar tudo isso, tomar o trem. Ninguém tem coragem. Cadê coragem? Tem alguma coisa aprendendo a gente aqui? Os estivadores estão escondidos no candomblé do patrocínio. Vão para o bosque para pegar o trem de carga da madrugada. O trem vai parar perto do matadouro. Você vai também. É a salvação, minha mãe. Quem foi que arranjou isso? Não se preocupe. Vai embora e deixa o resto por nossa conta. Vai embora, vai! Você aqui não consegue mesmo nada, nunca vai conseguir. Você não dá pra nada, nem mesmo a gente ajudando. Você não é esperto? Melhor mesmo você ir embora, assim resolve o seu problema e pronto. Aqui ninguém é esperto. Eu preciso sair daqui, só isso. E você, por que não vai que te segura? Ninguém. Só é melhor você calar a boca. Não precisa gritar. Gritar não adianta. Você sabe muito bem que eu podia ter ido embora daqui se quisesse. Se não veio fora foi porque não queria deixar tudo isso. Cretino que eu fui. Mas eu também vou aprender a viver daqui por diante. Fora daqui! Thank you.
O trem vai parar às 5 horas. Vocês sobem rápido lá no último vagão. 10 minutos antes de Monte Azul, o trem diminui a marcha e vocês saltam. Deus te acompanhe. Duas médias. Tá bonito o dia.
fecha a porta. Deixa aberta, Antônio, vem aí. Posso dormir aqui? Você leu os jornais? Que gente. Um sacerdote apanhado, você vai ver. Assassinos. Você, em vez de ficar quieto comigo, não está bem protegido, não. Prefere a malandragem. Ainda bem que o maquinista contou. Imagina só se tivessem escapado. Maquinista, pelo menos, a gente. Isso é o que me faz lembrar a Europa. Chega. E não se sabe ainda tudo. Estão procurando quem ajudou a fuga. Ai, se eu não fosse estrangeira. Aqui para o mesmo hotel da outra vez? Está pensando em quê? Nada. Não estou com vontade de falar. Parece doido. Finalmente, senhorita. Muito quente na Bahia? Muito. Quarto 11. Até quando vamos ficar nesse forno? Queria ficar uma semana, mas se você não quiser, podemos voltar antes. Esta é a gratidão que você tem por mim. Onde é que você vai? Vou dar uma volta lá fora. Não.
tanto na minha terra, sinto saudade, sabe? Tonho, a gente podia se entender melhor. Podíamos até nos divertir. O que é que falta para você? Eu já fiz tudo o que podia. Você acha que uma pessoa pode viver sempre assim? Não tinha ninguém no Brasil. Encontrei você e abri logo a minha casa. Não tem nada a ver com amor, não. Pensei que podíamos nos entender. Eu sei que você também não tem ninguém. Mas não sei o que passa na sua cabeça. Você gosta mesmo é da rua. Não tem jeito. Mas no fundo você é um infeliz e sabe disso. Ah, se eu pudesse viver sozinha. Mas se você fosse outro, as coisas podiam ser melhores. Idiota que fui de tirar você da lama. Acaba logo com essa cerveja. Não vê que estão olhando? Já pagou? Como bebem esses negros? Tá com sono, é? Já disse que estou cansado. Cansado da viagem? Não se pode ficar sempre na Bahia. Mesmo que você viesse todas as noites, você não podia aguentar aquilo o ano inteiro. Acho que vou-me embora. O que você vai fazer? Vou para São Paulo. Todo mundo quer sair daqui. Quando é que você vai? Logo. Assim eu não vejo mais quem você não gosta. Você sabe que eu não posso ir agora para São Paulo. E lá, como é que você se arranja sem mim? Não preciso de você. Não precisa de mim. Dizer é fácil. E o dinheiro que você tirou do meu bolso? Está se vendo que não precisa de mim. Aquele dinheiro não foi pra mim. Pra que foi, então? Não adianta falar. Você não pode entender mesmo. Você pensa que eu não sei pra que foi. Se está curioso, eu digo já. Dorme, dorme sossegado. Não digo nada a ninguém. Se prendessem você, o que seria de mim? Mas você merecia que eu contasse. Reconheça que foi uma besteira ajudar aquela gente. Você é um inconsciente. Não é comunista? Pra que se meteu com eles? Sabe melhor do que eu que eles estão contra a lei? Que lei? Ora, meu filho, mesmo que vocês não queiram, a lei existe. Vem cá. Me dá um beijo e vamos dormir. Me deixa em paz. O que você tem? Eu quero você. Vem pra cá. Não nega mesmo a tua raça negra ordinário. Sua. Não
deixa ele sair. Alterado. Onde foi que você andou? Já decidi. Vou mesmo para São Paulo. Se eu fosse também, eu podia ajudar você. Ah, não toque mais nesse assunto. Essa
arranjou a garota? É. Essa noite vamos à gafieira, vem todo mundo. Você também. Ah, mas sou eu que vou pagar tudo, hein? Eu estou cheio do dinheiro. Como é que pode? Quem é a menina? Tem 16 anos. É copeira lá no Canela. Mas ainda é moça? Sei lá. Ei, Matias! O Túlio largou a inglesa! Jeito besta. Tanta gente procurando uma mulher dessa. Você larga ela assim, sem mais nem menos? Hoje não se fala em negócio, hein? Ele tá cheio da gaita. Vamos todos pro baile. Hoje quem paga sou eu. A garota vai também, hein? Tonho, não venha atrás, por favor. Você vai se arrepender. Apresentar os outros. Você vai gostar dos meus amigos. Tô cansado, Manuel. Não vou. Vem. Não vou, Manuel. Já disse. Olha, eu não estou me sentindo muito bem porque eu estou grávida. Não fica assim triste. Você não tem compromisso comigo. Não estamos noivos nem nada, não é? Estou assim tem 3 meses. Nem lhe conheci ainda. Hoje quem paga sou eu.
coronel está lá fora? Não ouviu. Eu acho que a menina dele não quis subir. Como vai? Andou sumindo, hein? O que você andou fazendo? Passeando um pouco. Ah, me conheço. Plantão. Espera um pouco. É uma estrangeira. Acho que é uma informação sobre a greve. Atenção com o Neco. Olha que ele pode descobrir, hein? Deixa que eu cuide. Eu gosto mesmo é do Neco. Esse negócio com o Matias é pra passar o tempo. De vez em quando a gente precisa de um homem mais velho. Perto dessa, nossa turma é tudo antes. Olha aquela lá. Garanto que quer ir pro sul. Depois diz que mulher é vítima. Basta oferecer qualquer coisa e elas fazem logo o que a gente quer. Você acha que eu vou ficar presa com alguém? Quero me divertir, meu velho. Já não sou mais criança. Conheço bem esses homens. Pra casa que eu preciso avisar a Sabina. Me deixa aí, você sabe que Tonha é menor. Ainda bem que esse negócio não é com a gente. Pode dar galho. Eu levo você em casa, não se preocupe, não.
Esta não é a primeira vez que a sua família nos dá trabalho, mas foi a pior de todas. Sei que a senhora não se importa com certas leis que nós respeitamos e de que nos servimos para manter a ordem social. Portanto, quero avisá-la. Seu neto meteu-se nessa greve e isto é sério, segundo as nossas leis. Pode compreender isso. Desde pequeno que fugiu de casa. Eu não tenho nada com a vida dele. Não tenho nada com ele. Em vez de passar a vida fazendo despacho, a senhora devia cuidar melhor das pessoas que pôs no mundo. Na sua idade, já podia ter um pouco mais de bom senso. Foi minha filha que pariu, não fui eu. Desde que a criança nasceu, nunca mais a vi. Faz anos que ela está doente. Então, a senhora é a única responsável e sabe disso tão bem quanto eu. O pai dele sumiu há muitos anos, não foi? Foi, sim, senhor. Souberam dele depois? O que faz o seu neto para viver? Espero que pelo menos isso a senhora saiba. Acho que ele trabalha. Como posso saber se ele nunca aparece em casa? Escute, minha senhora. Este país já nos dá muito trabalho. São poucos os que se preocupam com o progresso desta terra. Vocês todos têm cara de vítima, mas são os parasitas. De qualquer maneira, saiba que deteremos o menino aqui ainda uns dias. Só quero saber onde se esconderam os agitadores que ele ajudou a fugir. Se ele colaborar, podemos restituí-lo à senhora. Já que sua filha é incapaz. E nesse caso, a senhora fica oficialmente responsável por ele. Levante. Me acompanhe. Olha aqui, moleque. Nós temos pouco tempo. Você é menor de idade. E se não fosse isso, já estaria na cadeia. Sua avó esteve aqui e disse que não sabe nada da sua vida. Você vai ser entregue a ela dentro de um mês. Isso se falar. Se não falar, ficará aqui até a gente apanhar esses canalhas. Nesse caso, reformatório na certa. Vamos! Desembucha a história. Como foi aquela fuga? Vai falando! Falando o quê? Eu não sei de nada. Por que me prenderam? Ora, não se faça de tolo. Eu vou lembrando a você. Primeiro, roubou 5 contos. Quer que eu lembre de quem? Segundo, deu dinheiro aos grevistas para ajudar a fuga dos assassinos de um pobre soldado. Imaginação você tem muita. Mas esqueceu que ajudando a fuga desses patifes, pôs em perigo a vida de muita gente inocente. Gente que não quer saber de greves e que não tem nenhuma necessidade delas. Eu não sei de nada. Fala, porque depois não adianta se arrepender. Eu não denuncio ninguém. Este quer ser mártir. Isso pode ser uma chateação para todos nós. Não tenha dúvida que vai ser mesmo. Eu sempre disse. Quando a polícia entrou no clube, todo mundo já sabia que era por causa da greve. Pensando bem, não é caso para rir, não.
Que menino. Tenha modos, mulher. O que é que se pode fazer? Esperar que soltem, não é? Ou você quer procurar mais encrenca? E tomara que fique só nisso. Falei com a Sabina ontem mesmo. Ela também diz que não tem nada com isso. Que Tonha é menor, mas nunca morou em casa. É preciso fazer alguma coisa. Espera. O amigo do Crispim, aquele político. O quê? Então você acha que uma pessoa influente vai se meter num negócio desse tipo? Ainda com os comunistas no meio? Você tá é doido. Tônio não é comunista. Manuel, eu lhe conheço, Manuel. Você não vai meter a gente nessa história, não. Tonho que se defenda, o problema é dele. Você sabe muito bem que aqui todos têm rabo de palha. E essa tua boa vontade vai acabar encrencando a gente. Mas que surpresa. Entra. Estou de partida para o Rio. Vou estudar. Enquanto espero, acabo este cartaz. Não é pelo dinheiro do prêmio, mas pela satisfação. Deve ser difícil entrar para a academia. Mas com um bom pistolão sempre se arruma, né? Custou um pouco, mas arranjei. Sabe que o Tony foi preso por causa da fuga dos estivadores? É, não podia ser de outra forma. Mas logo o Tony, o coitado. Você não gostava mais dele, né? É. Se a gente pudesse dar a mão, pode ir até para o reformatório. Se você vem me pedir alguma coisa, eu sinto muito. Gostaria de ajudar, mas não podemos nos meter. Ainda mais com política no meio. Que política? Se faz de tonto, é? E depois, para que me arriscar por quem não me ajudou? Ninguém levantou um dedo por mim quando o Pitanga me expulsou. Se lembra? E aquilo era coisa fácil. E lembra os outros que esse negócio com a polícia se espalha muito depressa. É melhor que cada um fique quieto no seu canto, sem pôr muito a cara de fora. Não se esqueça que eu sou menor de idade. E que não moro com a família. Quando você vai para o Rio? Ah, já. Mas não desmancho a casa. Dá pena, tão bonita. Por que você não fica para o café?
podemos morar aqui? E depois? Como é que vai ser? Na casa dos patrões até a criança nascer. Depois eu já disse para eles que eu vou embora. Bem, eu posso trabalhar, não é? Eu também. Depois eu volto ao serviço, mas eu quero morar é aqui. Tem alguma resposta? Que mandem todos para o inquérito em 5 dias. Prenderam os agitadores na fronteira. O país é grande, mas não esconde bandidos.
Assim. Como vai? Tudo em ordem. Chegaram agora mesmo. Acho que consequência grave não poderá ter. Afinal, bem ou mal, o rapaz tem uma família. Então, o interesse do processo agora já é muito relativo. Dessa questão interessa mais politicamente. E o sindicato? Não fazem sindicato algum. Claro. E depois eu tenho 200 crianças a mais, compreende? Nem sei onde vou metê-las. Você já fez alguma comunicação sobre o menino? Melhor assim. Chama a avó e entrega o rapaz a ela. O diabo é esse excesso de crianças. Me metendo em aperto. Chega os que já tenho. Vamos embora pra casa. Eu não moro lá e não quero saber de vocês. Olha aqui. Me fizeram assinar um papel. Você tem de voltar pra casa por uns dias. Até eles esqueceram, viu? É melhor você ir ver sua mãe. Ela piorou muito nesses últimos dias por sua causa.
Você é Tônio, não é? Sua noiva de Manuel. Manuel disse que você vai pro sul. Agora que lhe soltaram, você vai, não é? Não, não vou mais. Onde é que estão, Manuel? Foi procurar trabalho. Daqui a pouco eu vou ver ele no porto. Vamos morar juntos quando a criança nascer. Olha, eu vou embora. Depois eu lhe vejo. Agora eu venho sempre aqui. Não, Manuel, não! Você não vai roubar, Manuel, não! Por quê? Você não vai roubar. Vai roubar, não!